Oi. Bom dia. O que que você quer? Ah, doutor, estou com um sentido incômodo na barriga, principalmente quando aperto esse local. E se você apertar esse local, que dói? Não, senhor. Então eu só não apertar esse local, mas é alguma coisa? Não. Então eu vou embora. Tchau. Tchau. Bom dia. Bom dia, doutor. O que está me acontecendo? Estou com suspeita de dente. Certo. Quais são os sintomas? Manchas vermelhas, dor de cabeça e febre. Tudo bem, vou passar no hemograma e vamos medicamentos. Caso não seja melhor, eu vou entrar aqui no consultório. Ok, muito obrigado, doutor. Ok, que é um bom dia.